O Renault Sandero acaba de ganhar uma nova versão que tem tudo para agradar o público jovem. A série limitada Sandero Vibe. Visualmente, o Sandero Vibe, que contará com 3.700 unidades, tem uma pegada mais esportiva com faróis dianteiros com máscara cinza, lanternas do tipo fumê, frisos laterais na cor grafite, ponteira de escapamento cromada e maçanetas e espelhos retrovisores pintados na mesma cor da carroceria. As rodas de liga leve aro 15 polegadas na cor grafite e a inscrição Vibe nos paralamas ressaltam o caráter agressivo do veículo. Quem dirige o Sandero Vibe também sente-se em um carro de apelo mais esportivo, pois o quadro de instrumentos apresenta novo grafismo. Detalhes na cor prata estão presentes no painel e nos anéis das saídas de ar. Os bancos foram revestidos com novo tecido e a inscrição Vibe nos puxadores da porta. O Sandero Vibe tem como base a versão Expression, 1.6 válvulas high torque, com 92 cavalos de potência se abastecido a gasolina e 95 cavalos de potência se abastecido a álcool. O modelo vem de série com equipamentos bastante requisitados pelos consumidores, como ar-condicionado, direção hidráulica, vidros e travas elétricas, regulagem de altura no banco do motorista, brake light e o sistema CAR de travamento automático das portas a partir de 6 km por hora. Além do aparelho de CD Player, que reproduz músicas no sistema MP3, a série limitada Sandero Vibe vem equipada de série com comando satélite instalado na coluna de direção, que permite ao motorista operar o rádio sem a necessidade de tirar as mãos do volante. Como opcional, o Sandero Vibe oferece airbag duplo.